I'm a kid for you. I'm a kid for you, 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 you. You make it look like it's magic. Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being you. So I love when you're cold and expensive. Cause I hate when the moon is expensive. So I'ma care for you. Always worth it, always worth it. And you deserve it, you deserve it. The way you work it, the way you work it. Cause girl, you are undid. Shit. Cause girl, you are undid. On that lonely night, we said we won't be lovers, but we fell the rush. Olá! Olá, Paulo. Tu tens tido a sorte de ter provavelmente os melhores props, os melhores adereços cénicos e de todos vocês. Pai, é a terceira vez que isto acontece, este dramatismo cénico todo, que curiosamente começou a aparecer quando tu começaste a querer mais disto, não é? É uma coisa engraçada. Esta coisa das pessoas escolherem as vossas canções e tirarem-vos completamente da vossa praia, ou não, obriga-vos a que vocês queiram fazer melhor, não é? E que trabalhem muito mais, porque a maior parte das vezes nem conhecem as canções ou não são tão familiares com as canções. Eu acho que tu tiveste extraordinário, pá. Obrigado, pá. Obrigado. E acho que finalmente estás a perceber o que é isto. Isto afinal não é ser um youtuber, não é estar a pôr vídeos no YouTube. Isso é para alimentar a coisa. Aqui tem que se querer mais qualquer coisa. E tem que se querer aprender. Nós temos que passar a vida a querer aprender. E tu vieste para aqui a achar que tinhas muitos fãs e que já sabias muita coisa. E tenho ideia que percebeste que não sabias rigorosamente nada e que agora é que estás a aprender. E isso está-te a fazer muito bem. Portanto, bora lá continuar. Ok, obrigado, Paulo. De facto, este painel de jurados, este painel de jurados que tu apanhaste pela frente nesta competição, podem ser, vir a ser determinantes no teu futuro como artista, porque eu acho que há qualquer coisa em ti que mudou, já. Tu revelaste aqui muita garra e muita determinação. Tinhas uma certa timidez no início, que respondia a um registro estudado. Não há nada de mal em ter registros estudados, ok? Portanto, preparavas bem as coisas, mas agora estás fora dessa caixa e só te está a fazer bem. Vi aí uma excelente atitude em palco, gostei imenso do que eu vi e acho que temos a obrigação de contar contigo para o futuro. Obrigado, Tom. Obrigado. Olá, Paulo. Olá, Marisa. Eu adorei. Obrigado. Para mim foi uma das melhores atuações da noite. Obrigado. Obrigado, sim.
E tu disseste que era um tema muito difícil, é um tema muito difícil, mas não apareceu nada. Porque tu estavas muito bem preparado, com certeza, mas também te sinto muito mais seguro, passaste uma tranquilidade, cantaste com um feeling incrível e toda a tua expressão corporal transmitiu tudo aquilo que tu estavas a sentir, uma presença muito forte no palco. Parabéns, Paulo, estás mesmo no bom caminho. Muito obrigado, Maria. Obrigado. Paulo Sousa! Manzarra. Paulo, podes absorver este momento, estes aplausos do teu colega. São lindos, eles são lindos. Eles adoram-te. Todos te adoramos, Paulo. Isso? Ah, obrigado. Não, olha, Paulo, de facto, depois de algumas atuações com alguns pressaltos, como foi há cerca de duas, três galas atrás, tens mostrado aqui alguma solidez, cada vez mais. Nas últimas galas já não tens levado com algumas críticas menos positivas. A que é que se deve esta mudança no Paulo Sousa? Não posso esconder que, de facto, ter estado nos três menos votados foi um susto. E, portanto, só me fez pensar, estou a fazer algo de errado. O que é que será? Vou trabalhar. E é o que eu tenho feito, trabalhado muito mesmo. E fico muito contente pelos vossos comentários e obrigado. Olha, e como é que foi este desafio colocado pelos ouvintes da RFM? Como eu disse, a música é difícil, não é uma música fácil. Embora tenha aparecido, e ainda bem que sim. Mas tive que trabalhar muito para parecer que sim. Muito bem, Paulo Sousa, até já preparado para o próximo tema. Obrigado, Manzar. O Paulo Sousa faz por merecer estar aqui na gala. 760 300 511. Não deixe que ele vá mais cedo para casa. Ligue 760 300 511.